Fala aí, galerinha do canal Jeffão TV. Antes de começar o vídeo, peço a vocês que se inscrevam no canal e ativem o sininho de notificações. Isso ajuda bastante o crescimento do canal. Agora, sem enrolação, vamos para o vídeo. Veja a classificação do Brasileirão 2022 atualizada. Lembrando, galera, os jogos é após as 17 horas desse domingo, dia 17 do 4 de 2022. Veja como ficou o seu time na tabela de classificação. Fazendo homenagem ao vovô com a tatuagem ali na panturrilha. Gente, o Corinthians lidera com as duas vitórias por 3 gols. O Flamengo tem 4 pontos, o Santos também, o Fluminense que venceu ontem, 4 pontos. São Paulo e Coritiba com 3 pontos, são os times que estariam no G6 hoje, por isso a cor é verde ali, tá? Aí você tem América, Atlético, Ceará, Cuiabá, Avaí, Bragantino, Atlético Goianiense, Palmeiras, que empatou ontem, Fortaleza, que ainda joga, Internacional, aí Juventude, Goiás, Botafogo, que ainda joga, Atlético Paranaense, são o Atlético Paranaense que ainda joga, recebe o Galo, Atlético Mineiro daqui a pouquinho. Esta é a classificação do Campeonato Brasileiro, com parte dos jogos da segunda rodada, essa parte já com o resultado final. Fala aí, galerinha, gostaram do vídeo? Deixe nos comentários o que vocês acharam. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. O seu like ajuda bastante o crescimento do canal. E vamos tentar pegar 70 mil inscritos até o fim do ano. Conto com a ajuda de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado!